tempo, galera. Olha o tempo que tá hoje. De chuva. Olha. Aqui em Tabira. As nuvens carregadas. Previsão hoje é para muito relâmpago e trovão. Aqui em Tabira. Olha. Olha o tempo aí, ó. Já tá começando a pingar já. É nossa pingueira. Olha ali como é que tá. Em frente de casa aqui, ó. As nuvens chegando aí de chuva. Olha. Vou mostrando um vídeo pra vocês. Aqui na nossa cidade. Quem tiver na sua cidade tiver chovendo aí, faça um vídeo, poste. Quem tem canal. E quem não tem canal, vá no comentário, comenta aí se tá chovendo na sua cidade. Como é que tá por aí? O tempo, muita chuva, seco. Pra nós aqui tá muito. Olha os matos como é que estão. Bem verdinho. Um gado ali na frente, um galego. Lembrando a vocês que hoje é desembarque. Não deu pra nós ir pro desembarque porque tá vindo muita chuva. Eu fiz esse vídeo aqui só pra vocês ficarem por dentro da chegada da chuva aqui em Tabira. Choveu ontem. Uma boa parte onde choveu bem. Graças a Deus, né? Eu tô aqui na rua aqui. Eu tô até sem camisa fazendo esse vídeo pra você. Quem não for inscrito no canal, se inscreva no canal. Ative o sininho do joinha, comente. Compartilhe o vídeo para mais pessoas, mais gente. Compartilhar nosso trabalho. Olha. Como é que tá pra ali, ó. Vou mostrar ali da calçada. Vou mostrar a minha calçada ali pra vocês. Olha o tempo, ó. Como tá pra ali, ó. Olha o tempo fechado. Olha. Já tá chovendo pra ali já. Aquele destino ali é lá de São José do Egito. Olha o tempo, ó. Muita chuva, gente, muita chuva mesmo. Chama na volta, gente. Só fazendo um vídeo pra vocês mostrando o tempo hoje. Hoje é dia 21 de março de 2023. Aqui em Tabira, Pernambuco. Não sei se vai dar pra vocês verem ali como é que tá o tempo. Tô sem camisa na rua aqui. Olha como é que tá ali. Olha. Muita chuva. Espera ela. Bora com o Brandino. Chama. Espera aqui que tem uma chuvadazinha. Nós completamos o vídeo. Olha. Show. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.